cara. Bom, boa noite. Todos. Obrigado por terem vindo. Além de todos vocês, há um amigo que veio do depósito de Espanha, fez só 2 mil quilómetros. Aqui foi. Para ele e para vocês todos, por bem-vindos. Muito obrigado. E é esta. Isto ser gajo não é vida que andar, não.
o senhor futuro. É possível estar aqui, está? A única que és tu a começar. E trocas de casa. Rufam tambores.